coisas na tua vida que você está à espera, que você está a orar, mas se não tiveres um pastor, não saberás como lidar com a tua vida. Precisas de um pastor e vai estar diante de Deus e receber a mensagem de Deus e transportar para si. Será que estou a falar com alguém? Toda mensagem de um verdadeiro homem de Deus não é dele, mas vem de quem? De Deus. Não ouça esses indivíduos que dizem: ah, não precisas de pastor na vida, Deus visita todo mundo. Não funciona assim. O que você está à busca em Deus é só se conectar ao teu profeta, é só se conectar ao teu pastor. Será que estou a falar com alguém aqui?